Voltamos para este segundo bloco falando sobre educação e também social. A Prefeitura está entregando kits de alimentação para alunos da rede municipal. 20 escolas do nosso município já entregaram mais de 1.000 kits às famílias que, mesmo não frequentando as escolas, recebem essa alimentação que é tão importante. Acompanhe. A Prefeitura, por meio da Secretaria Municipal de Educação, retornou com a entrega dos kits alimentação para apoio aos alunos do município em situação de vulnerabilidade alimentar. As primeiras entregas já foram feitas e beneficiaram 1.038 alunos matriculados na rede municipal de ensino e que fazem parte do grupo auxiliado pelo programa Bolsa Família. Na quarta-feira, dia 10, as MEIFs, governador Mário Covas, professor Tiago Leandro, professor Gino Bolognese em Parnaso, a MF professor João Geraldo Iori e as CMEIs, Laura Maria de Souza e Irene Resina Miglarucci, foram as primeiras unidades escolares a entregarem os kits aos responsáveis pelos alunos. As entregas que foram iniciadas em abril de 2020 já somam 9.249 kits de alimentação, repassado pelas escolas e creches do município. A entrega de alimentos às famílias das crianças matriculadas na rede de ensino em Tupã tem por objetivo minimizar os impactos causados pela pandemia do coronavírus na vida dessas pessoas. Até o retorno das aulas na rede municipal, os kits permanecerão sendo entregues às famílias. E para isso, é importante que todos fiquem atentos aos dias e locais de retirada. Bom, nós falamos, né? Educação e social. A gente sabe que uma das dificuldades para que as crianças consigam estudar, se concentrar, fazer as atividades, muitas vezes é a fome. A criança vai para a escola sem ter tomado café, sem uma alimentação, e isso dia após dia. O que para a gente parece uma coisa simples e comum, comer um pão de manhã, tomar um copo de leite com café, para essas crianças isso não acontece. Por isso, o governo estadual, federal, municipal faz esse trabalho. E agora, no período de pandemia, continua entregando para as crianças e para as famílias esses kits de alimentação. Isso é muito importante, ajuda essas famílias nesse momento de tanta dificuldade. Qual que é o papel do Estado, o papel primordial de uma prefeitura, de um Estado, de um governo federal? É trabalhar pela sua população. Então, no momento desse, não tem que guardar dinheiro, não tem que investir em outras coisas. Tem que priorizar o atendimento às famílias, porque somos nós, esse grande condomínio chamado município, Estado e União, que pagamos para o governo para que depois ele administre esse recurso e devolva para a gente em forma de benfeitorias, de melhoria, de uma qualidade de vida melhor. E nesse momento tão difícil, o papel do governo é sim atender a sua população. O assunto agora é limpeza pública. Após chuvas intensas, os moradores pedem que a prefeitura priorize a limpeza em terrenos com mato alto. Acompanhe. O último período de chuvas aumentou o mato em terrenos baldios, que também passaram a acumular lixo, incomodando moradores e vizinhos por toda a cidade. Após diversas reclamações encaminhadas à prefeitura, equipes da Secretaria Municipal de Agricultura e Meio Ambiente foram destinadas para atender às solicitações dos moradores, principalmente na região leste da cidade. Um dos principais pedidos dos moradores era a limpeza de um antigo campo de futebol desativado na rua Takeshi Kawakami com a rua José Keller, na Coab 1. A secretaria mobilizou equipes para realizar a limpeza do local, que já acumulava lixo, tornando-se foco de proliferação de mosquito e animais peçonhentos. Devido à quantidade de mato acumulado no local, a limpeza contou com o apoio das equipes do setor de podas, roçada, manutenção de praças, com auxílio de caminhões, máquinas e trator. Funcionários da prefeitura explicaram que o terreno estava completamente sujo e cheio de lixo. Os servidores também realizaram a poda de árvores para reduzir a escuridão da região, já que os galhos cobriam parte das lâmpadas dos postes de iluminação. Lembrando que quem tiver problemas com mato alto, limpeza ou quiser apresentar reclamações, pode ligar para o Disque Cidadão pelo telefone 0800-773-1600. Com atendimento direto pela ouvidoria municipal. Bom, tem que cuidar da Covid, tem que cuidar da pandemia, mas não pode descuidar da dengue, da limpeza pública, do combate às enchentes, às inundações, o asfalto na rua, o semáforo funcionando, as escolas nesse período ajudando as famílias. Tudo é importante e tem que funcionar. Por isso, foram chuvas intensas e o mato alto chegou, né, para aí atrapalhar um pouco, trazer problemas, esses animais peçonhentos, muitas vezes escorpião, uma série de questões. Então, a prefeitura também não pode descuidar. Ao mesmo tempo em que atende uma demanda da sociedade e da saúde,
tem também que fazer a limpeza, preparar esses locais para que eles estejam em condições, né, de receber aí ou a prática esportiva ou ser um terreno, mesmo que não está sendo ocupado, que esteja limpo e adequado para não ter problemas. Então, população, ligue no 0800 da prefeitura, faça ali a sua denúncia, a sua reclamação, peça a limpeza do terreno na sua casa, próximo, no seu vizinho. E quem tem terreno também tem que limpar, viu? Porque é fácil só cobrar da prefeitura, mas quem tem terreno muitas vezes especulando aí, tem 2, 10, 15, 20 terrenos e não faz o mínimo que é limpar esse terreno. Então, precisa também manter esses locais limpos. E você, à frente da sua casa, o seu quintal, o seu terreno, também limpo para a gente ajudar na limpeza da nossa cidade. Vamos agora à previsão do tempo para Tupã e a nossa região. Acompanhe. Olá, Rogério. As semanas têm sido marcadas por tempo muito instável aqui em nossa região. E essa semana não será diferente. A previsão para esta quarta-feira em Tupã é de sol com aumento de nuvens ainda pela manhã. O dia segue quente, mas são pequenas as chances para a chuva. Máxima de 30, com mínima de 20 graus. Em Adamantina, o dia já começa mais quente, mas no decorrer da tarde, o sol fica entre muitas nuvens e pancadas de chuva estão previstas para a tarde ou à noite. Máxima de 32, com mínima de 21 graus. E na região de Herculândia, o sol vem acompanhado por muitas nuvens e são esperadas pancadas de chuva que podem ocorrer no final da tarde ou à noite. A máxima prevista é de 30 e a mínima que vai ficar em torno de 19 graus. E eu fico por aqui e volto amanhã com outras informações sobre o tempo. Espero vocês, até lá! Obrigado, Gisele, pelas informações sobre o tempo. Até amanhã. Assim, encerramos a edição desta terça-feira do TV Câmara Informa. Lembramos que as sessões camarárias são transmitidas ao vivo todas as segundas-feiras, sempre às 8 da noite, pelo canal 34.3, que é sinal aberto, o canal 10 da Cabonete e também pela internet no site da TV Câmara de Tupã. Cuide-se, não deixe de utilizar máscara, álcool em gel e só saia de casa se for realmente necessário. Mais de 3 mil casos em nossa cidade, 3 mortes em apenas um dia, 95 mortes desde o início da pandemia e uma média de 50 pessoas contaminadas todos os dias. São números altos e pede a nossa colaboração e participação. Até amanhã. Música.